Incontactável e sob investigação no porto de Bandar Abbas, no Estreito de Hormuz, o governo iraniano justifica a apreensão do petroleiro britânico Stena Impero com um incidente de navegação. Um segundo petroleiro de uma companhia britânica, o MV Mesdar, foi também abordado pela Guarda Revolucionária do Irão, mas pôde seguir viagem. Os 23 elementos da tripulação do Stena Impero estarão ainda dentro da embarcação. O ministro britânico dos Negócios Estrangeiros mostra-se muito preocupado. Jeremy Hunt prefere pôr para já de lado qualquer resposta militar. Diz que Londres está empenhada numa via diplomática para resolver a situação, mas considera crucial que a liberdade de navegação no Golfo seja garantida. Iran is the biggest loser. A notícia surge numa altura de aumento de tensão entre o Irão e os Estados Unidos, com o Teherão a desmentir afirmações de Donald Trump de que a Marinha teve de abater um drone iraniano que sobrevoou um navio de guerra no Golfo.